Aqui, eu vou te ajudar. Coloque as mãos em um lugar seguro, tá bom? Sim. Pronta? Meu nome é Eric, tenho 34 anos de idade e tenho um grande caroço na minha cabeça. É quase que uma metade de uma bola de golfe saindo da minha cabeça. Há mais ou menos 8 anos eu estava no trabalho. Trabalho com construção e fui atingido pelo balde de uma escavadeira. Acordei no chão com um grande galo na cabeça e simplesmente nunca mais foi embora. E aí ele foi ficando maior e maior e maior, como um desenho animado. E hoje ele tá aqui, ó. No outro dia eu tava procurando por uma coisa e quando me levantei, eu bati bem aqui e doeu, doeu muito. Olha, doeu tanto que eu quase chorei. Tá doendo bastante agora. Se eu tô fazendo alguma coisa e bato nele, é igual pegar um garfo e enfiar na minha cabeça bem, bem rápido, com força. É assim que eu me sinto, dói muito. Olha por onde pisa, amor. Tá escorregando muito. É, a gente tem que estar sempre atento. É, oi, cuidado aí, cuidado. Minha esposa se chama Renel e a minha filha Ivy, ela tem 10 anos. A gente gosta do ar livre, a gente gosta de ficar fora de casa. O importante aqui é prestar atenção onde pisa. Então eu posso ver onde a cabeça tá. Mas tem árvores, galhos, tem perigos em toda parte. Ai, droga. Tem que prestar sempre atenção. Eu sempre sinto esse caroço o tempo todo. É esse tipo de coisa que eu tenho que ter cuidado o tempo todo, porque são mais afiados do que parecem, viu? Se eu bater com muita força, eu tenho medo de romper alguma coisa ou até causar um sangramento interno. Obviamente, o meu crânio tá bem ali. É uma aventura. Sabe, pode virar uma coisa muito, muito pior do que só... Ai, bati a cabeça. Oi, papai. Oi, minha filha. Tá tudo bem? Tudo. O caroço é uma coisa que minha filha e eu compartilhamos porque tá lá desde que ela nasceu. E a gente brinca de um jogo muito bobo. É o botão de liga e desliga do papai. Vou deixá-lo ali por alguns minutos. Ela toca no botão e eu desligo por um segundo. Ela tem que tocar de novo pra eu poder ligar. Pronto. Obrigado, obrigado. É pequeno e bobo, mas a gente fica muito feliz. É uma coisa muito divertida. E não importa o que eu esteja fazendo, eu tenho que seguir com a brincadeira. Então, se eu estiver segurando algo, jogo tudo no chão. Na hora de brincar, tem que fazer muita bagunça. Tem algum jeito diferente de amarrar isso aqui? Porque eu não faço ideia. Ah, tá. A minha filha é a coisa mais preciosa da minha vida. Ela é a minha melhor amiga. A gente faz tudo junto. Não acredito que vou patinar no gelo. Mas você não pode patinar comigo na minha primeira vez. É, eu sei. Desculpa, filha. Eu adoraria ir com você. Mas agora com essa coisa doendo tanto ultimamente, que tem coisas que eu evito fazer especificamente porque eu sei que tem um potencial muito grande pra dar errado. Poxa, que pena. Eu adoraria ir com vocês. Cuidado, tá? Divirtam-se muito. Uma coisa como patinar no gelo, eu não quero arriscar. Quer dizer, se eu escorregar e cair e bater a cabeça, vai doer muito. E eu não quero ser o cara caído no gelo com coisas saindo da minha cabeça. Só iria estragar a diversão de todo mundo que tava ali. Você está ótima! Eu adoraria estar lá com a minha filha. Mas eu não... Eu não posso arriscar. Eu detesto ter essa coisa, porque eu perco muita coisa. Essa é a primeira vez que ela patina. Bom, pronto. Olha, a gente pode até voltar aqui, mas não vai ser a primeira vez. Tá triste por causa do papai? É. É muito triste que não posso fazer muitas coisas com meu pai, por causa do caroço na cabeça dele. Meu pai é com certeza meu melhor amigo e eu o amo. Até a lua e de volta. 2000 vezes. Eu já fui em muitos médicos e não consegui nenhuma resposta. Eu me preocupo que... E se for câncer? E se for uma coisa terrível? Entende? Minha família é a coisa mais importante no mundo pra mim. E eu sou o provedor da casa. E se alguma coisa acontecer comigo... Sabe, as coisas seriam muito mais difíceis pra elas e o que for necessário pra cuidar da minha família... Tudo bem. A doutora Lee me parece a melhor que existe. Se tem alguém que pode me ajudar, é ela. Se eu tiver que ir a pé pra Califórnia, eu vou. Se eu tiver que me arrastar até lá, vai demorar muito, mas eu tenho que chegar lá. Eu tô quase pra entrar no consultório da doutora Lee e eu tô muito animado com isso. Tá na hora de tirar isso da minha cabeça. A doutora Lee estará aqui daqui a pouquinho, ok? Tá bem, obrigado.
Eu espero que esteja tudo bem e que não seja uma coisa muito complicada que possa ser tirado. Deus queira que seja isso. Tudo bem? Oi, oi. Você é o Eric? Eu mesmo. É um prazer conhecê-lo. Eu sou a Sandra, doutora Lee. Prazer em conhecê-lo. Bem-vindo. Obrigado por me receber. Como posso ajudar? O que está acontecendo? Então, eu acho que eu tô vendo alguma coisa. Ele é bem grande, dá pra ver. É bem nessa região aqui. É uma história muito maluca de contar, você vai saber. Há 8, 10 anos, eu não me lembro, mas eu tava trabalhando com os caras e a gente tava usando um maquinário pesado no local. E fui atingido por uma escavadeira na cabeça. Ela me bateu. Você não desmaiou? Ah, sim, totalmente. Nossa. Me disseram que eu fui jogado a uns 3 metros e acordei alguns minutos depois. E com o tempo, ele foi crescendo. Agora parece a metade de uma bola de golfe. Parece que o Eric sofreu um acidente horrível. E é até comum para um caroço aparecer no local de um trauma. Confesso que eu tenho minhas suspeitas em relação ao caroço do Eric. Bom, parece que é o que chamamos de cisto pilar. E o cisto pilar é um caroço benigno, mas ocorre predominantemente no couro cabeludo e frequentemente as pessoas têm vários. Tá triste em se despedir dele? Sim e não. A minha filha e eu, a gente se diverte muito. Desde quando ela era pequena, a gente tem esse negócio de apertar o botão de liga e desliga do papai. Tá legal. Aí, ela vinha qualquer hora que ela quisesse, apertava o caroço e eu desligava por completo. Oh, aí depois ela tinha que tocar isso de novo pra que eu pudesse me ligar. A brincadeira era bem legal. Teremos que fazer isso uma última vez, tá? É rapidinho, tá pronto? Fica na posição. Acho melhor você ficar desse jeito. Tenta deitar de novo. Não, eu não quero ouvir um pio até terminarmos. Você realmente tá desligado, né? Tem que levar a sério. Dizer adeus ao botão de liga e desliga é o tipo da coisa boa e ruim, porque é uma coisa que minha filha e eu compartilhamos, mas isso não deveria estar ali. Ok, eu vou aplicar anestesia, uma picadinha, tá? Tomara que a doutora Lee esteja certa, que seja apenas um cisto pilar e que seja benigno, mas depois de ter isso por tanto tempo, talvez alguma coisa se desenvolveu, vai saber. Parece um ninho sem ovo. Bom, o passarinho tem que voar de vez em quando, né? É. Eu tô muito animado em participar das atividades da minha filha. Agora não tem mais motivo pra dizer, ah não, papai, você não pode, agora papai pode. Então, muitíssimo obrigado. Foi um prazer conhecê-lo. Olha, foi uma honra ver a doutora ali aposentar o botão do liga e desliga. Eu não poderia estar mais animado. Oi, meninas. Ainda tô limpando meu braço. Foi um super espirro. Você perdeu o espetáculo, que houve? A coisa fez bem no meu braço. Mas tudo bem. Foi legal e friozinho. Foi até refrescante. Mas a melhor coisa foi o botão liga e desliga. A filha dele tocava no cisto e desligava ele. E aí ele não se mexia até ela tocar de novo. Então... Ah, que fofo. Ah, isso que você quer, né? Bora, anda. Ai. Dorme. E aí, eu já que posso isso? falar você agora? Você não pode falar. Ah, não? Tá pronta? Ai! Ih, você tá com defeito. Ela vai ficar feliz, ela não cochilou. Beleza, a gente se vê depois, okay. Eu vou pra casa. Tá bom. É muito estranho olhar no espelho agora, porque parece que nunca existiu nada. Já passou cerca de um mês desde a minha consulta com a doutora Lee e não dá pra saber que eu tinha uma bola de golfe na minha cabeça. Agora que o caroço sumiu e sem sentir mais dor e mais nada, eu me sinto livre. Só ficou uma pequena cicatriz e pronto. Parece mágica. Não preciso me preocupar mais e estou muito animado com isso. Não pode me desligar mais. Minha filha e eu não temos mais o botão do papai, mas podemos criar um outro jogo se a gente quiser. Agora Obrigada. É hora da minha vingança por todas as vezes que você me desligou. Quer ver? Sem dúvida, foi melhor ele sumir. E ela se importa comigo e também tá muito feliz que tenha sumido. Tá brincando. Tá pronta pra isso? Sim. Essa é a primeira vez que eu jogo isso na minha vida. Vai ser muito legal. Tô animada. É muito bom poder dizer sim para qualquer aventura aleatória que a Eve possa imaginar. Agora eu não preciso me preocupar mais se eu escorregar. Eu não preciso me preocupar com... Ai, meu Deus, se eu bater com a cabeça. Agora a gente faz o que quiser. Boa, papai! Meu pai está diferente depois de fazer a cirurgia, porque ele não tem mais medo. E estou muito feliz por ele. Isso deve ser a coisa mais divertida que eu já fiz na vida. Quero agradecer a doutora Lee por tudo que ela fez por mim. Eu me sinto muito, muito sortudo, com certeza.